pátria. Há um fluxo poderoso de energia do vazio vindo do templo lá embaixo. Mire no epicentro. Posso guiar Lartanis antes que este destino recaia sobre ele. Se nos arriscarmos, podemos parar o ataque do Deus Sombrio. E eu devo acreditar que assim que você soltar, a sua lâmina não estará nas minhas costas? Você perde tempo. Como que eu vou confiar num tal Darin? Baixem as lâminas. Eu sou o Alarak, o primeiro ascendente dos Taldarin. Amon traiu meu povo. Nós nos vingaremos por isso. E se o seu hierarca sobreviver, ele vai te amar. Decidas. Você nos levará até Ardanes. Sabe a escolha. Caraca! Eu vou ter que cooperar com o Taldarin. Tem uma defesa nova na rede, matriarca. Queira visitar o núcleo solar para configurá-lo. Caraca! Deixa eu falar, caraca. Matriarca, a pedra angular começou a absorver energias do vazio a uma velocidade incrível. Então esse Taldarin fala a verdade? Energias do vazio transbordam do templo. A cada momento que passa, a ameaça cresce. Não confio nele. Mas todos os dados apontam para o cenário que ele descreveu. Um portal para o vazio foi aberto. Há alguma forma de localizar Ardanes? Não. As energias nos deixam praticamente cegos. Temos que acreditar nesse Taldarin. Sofro em ter que fazê-lo. Caramba! Tá, que isso. Convocação em massa. Teleporta instantaneamente todas as unidades aliadas na área alvo para o Nexus primário. Protege as unidades teleportadas com uma barreira que absorverá 200 de dano em 20 segundos. Sobrecarga de escudo. Concede uma barreira a todas as unidades e estruturas aliadas que absorvem até 200 de dano por 20 segundos. E agora? Convocar Fênix. Oh! Eu tô extremamente atentado a pegar ele. Vamos gastar aqui a pontuação e vamos deixar essa habilidade aqui. Depois eu quero pegar o Fênix, eu tô achando que vai ser foda. É o meu conselho de guerra. Rohanna? O que aconteceu com ela? Rohanna? De novo? Rohanna! Você procurava um lar. E agora você encontrou o berço da vida. O seu começo e o seu fim. Liberte-a, Amon. Você busca redenção nesses salões vazios. Pois aqui você verá apenas o fracasso do seu Naga. Solte ela agora! Eu trago uma dádiva. A redenção no esquecimento. Silêncio! Low. Por que a matriarca não atacou ela? Esse Taldarin trouxe guerreiros consigo.
Talvez haja uma vantagem na presença deles, afinal. Uou, agora eu posso usar os guerreiros do Taldarim. Será purificado. Esses purificadores entraram para o nosso exército hierárquico. Eles querem para servir. Onde marcharemos? Por enquanto. Olha, uma unidade feminina. Onde se esconde minha presa? Ah, os três são iguais, ó. Onde se esconde minha presa? Bom, pelo jeito você liberou esses aqui. Cara, que vontade de jogar com eles, só pra ver como é. Vamos deixar eles? Ao invés de ser todas... dos Templários? E aí, o que vocês acham? Vou deixar eles. Tô quebrando minha própria regra. Seu hierarca aparentemente não percebe os perigos que o cercam. Envie seus guerreiros para estas coordenadas se quiser que ele volte em segurança. Vamos lá, eu achei que eu ia jogar com ela e não com o exército. Este caminho levará suas forças a Arcanes. Eu cumpri a minha promessa, Templário das Trevas. Diga ao seu hierarca que estarei esperando por ele. Matriarca, nossos Templários Supremos se ofereceram para ajudá-la. Tava demorando, né? A perda do Kala não foi aceita. Mas estamos prontos para servir uma vez mais. Templário, eu lhe agradeço pela bravura em tempos tão difíceis. Nós resgataremos nosso hierarca. Tá, o que vocês aqui têm de mais? Reconstrução. Revive o Atalaia após a morte. O efeito só ocorre uma vez a cada 120 segundos. Ah, nada demais, não sei nem por que eu tô usando eles. Estamos concentrados uma vez mais. Libertem as tempestades de ciônicas, irmãos. Façam com que os escravos híbridos sintam a ira dos templários. Ei! Protoss! Venham! Unidade no propósito. Não tem nada pra cá. Eu vou encontrar Arthanes. Pelo menos essa é a ideia. F faz o quê? Feedback. Elimina a energia do alvo. Ah, tá. Essa habilidade é muito foda. Se colocarmos as energias deles em loop, eles não vão aguentar. Cara, agora os Templários Supremos atacam. Isso é muito legal. Minhas ordens. Como sempre, eu sirvo. Seus aliados estão em combate. Templário, junte-se a nós. Arthanes! Rápido! Venha a mim, meu insano. Eu ataquei os Zergs achando que eles eram inimigos. Derp. Derp. Vorazum. Suas forças chegaram na hora certa. Amon abriu um portal para o vazio. Temos que fechá-lo antes que nos destrua. De acordo. Meu enxame e eu cuidaremos do grosso do poderio de Amon para ganhar tempo. Mas selar o portal é por sua conta. Sim, senhora. O portal se alimenta dos cristais do vazio. Vamos ter que desativá-los para selar o portal. Então, nós os desativaremos. Eu vou ter o Arthanes no meio da missão? Uau, divertido. Vamos lá. Ah, não vou ter o Arthanes. Ah, eu jurava que ia ter ele, que chato. Ok, você abre. Você abre. As trevas se aproximam da minha colmeia, Arthanes. Espero que você esteja se aprontando para desativar os cristais. Vou continuar mandando todos os Zergs que puder para ajudá-lo. Boa luta, Templário. Ah, ela tá bem na porta do negócio. Ixi. Vamos ver o que vocês conseguem fazer aqui. Pintar o Tassadar. Vamos ver. Deixa os Zerglings irem na frente. Propósito.
É sempre bem bom ver os outros se sacrificando por nós. Vamos continuar juntando recursos aqui. Já já eu chamo parte do exército. Entaro Tazadar. Unidade de propósito. Eu obedeço. Ah, eles não têm energia. Eu jurava que ele tinha. Eles revivem, né? Verdade. Ok, vamos lá. Vamos construir mais um desse. Hierarca, eu estou detectando várias fontes de energia escondidas pelo templo. Elas parecem ser naves Zelnaga, antigas fontes de energia. Se conseguirmos localizá-las, eu poderei usar a energia delas para liberar mais solarita no núcleo da Lança de Adol. Os defensores do cristal tombaram. Avancem e o destruam. Nós percebemos. Ok. Agora vamos fazer um desse aqui, para poder invocar mais unidades. Você não tem minérios suficientes. Só isso? Este guerreiro despertou. Nós percebemos. Este guerreiro despertou. Preciso de mais minérios. E eventualmente vou acabar precisando cristal de gás destruído. Também. Os sensores mostram três restantes, Hierarca. Entaro Tazadar. Eu ouço o chamado. Unidade no propósito. Deixa eles irem na frente e vamos atacar. Nós resistiremos. Identifique o inimigo. Este guerreiro despertou. Vamos continuar fazendo isso. Vem cá, vamos ver o que dá pra fazer aqui. Eu quero fazer outras unidades também. Desse aqui que eu tô precisando. Estamos concentrados uma... Minha lâmina. Entaro Tazadar. Espera aí, vem cá você pegar esse gás. Ixi, tem muita coisa ali em cima. Eu acho melhor eu fazer outras unidades primeiro. Depois... Eu penso em atacar ali, tem muita gente. Tá, aqui eu preciso ativar as embarcações Zelnaga. Onde que tem essas embarcações? Isso aqui é uma? Sabedoria. Ou isso aqui é essa coisinha que tá marcando é só o gás. Unidade no propósito. Como sempre, eu sirvo. Nós não sei onde ativo. O que é isso? Tá mostrando o avanço do vazio. Nossa, vai começar a destruir as unidades da Kerrigan. Escolhidos! Matem os hereges em nome de Amon! Enfrentando o inimigo! Peraí. Uau! Sabedoria. Ah, olha só a habilidade dela. Transferência psionica. Projeta um vulto invulnerável que pode se movimentar, mas não ataca. Os inimigos que tocam o vulto recebem 5 de dano adicional a todas as fontes durante 5 segundos. Ah! Legal. Eu consigo controlar ele. Olha só. Nós resistiremos. Vambora. As trevas serão presas. Meu enxame vai atacar um cristal. Junte-se a nós, Artanis. Vivo. Eu ouço o chamado. O que é isso? Ah, eles estão vindo atacar. Tá, beleza. Este guerreiro
Será que eles também não atacaram? Agora eu acho que eu tenho uma quantidade razoável de unidades pra atacar. Seja esperto. Destrói os pylons. O cristal é nosso, guerreiros. Destrua-o o mais rápido possível. Ok, vamos lá. Deixa eu fazer uns. Pelo menos um desse. Pra me ajudar. Teleportado, talvez. Dois cristais destruídos. Eu suspeito que as forças de Amon não nos deixarão tomar os outros dois tão facilmente. Os híbridos estão vindo atacar nosso Nexus. Preparem as defesas. Contemplarem! Pelas estrelas. Estamos concentrados uma vez mais. Seus pensamentos são claros. Eu ouço o chamado. Ok, vamos juntar essa cambada aqui. Tô precisando de mais um desse. Espera aí que eu quero fazer o seguinte. Vou fazer isso. Estamos concentrados uma vez mais. Vou atacar esse povo aqui, tá doido? É necessário construir mais pilares energéticos. Este guerreiro despertou. Vou fazer mais uns pilares aqui, porque senão... Nós resistiremos. Identifique-nos. Como sempre, eu sinto. Ah, vamos atacar aqui logo, vai. Vou fazer um desse. Eu obedeço. Aonde que tá essa tal dessa... Natal. Dessa embarcação? É isso aqui? Nós tomamos uma nave Zelnaga, Karax. Prepare-se para a transferência. Inacreditável. Apesar das eras de inatividade, as máquinas continuam funcionando com força total. Tá, mas aonde que eu acho esses trem, então? Ah, aqui Como tem um. Sempre, eu sirvo. Não precisa enviar todos. Na verdade, só mandar um. Minha lâmina quer conhecer o inimigo. Nosso poder servirá. Mas é mais um que tá. Tá sobrando. Vou mandar fazer mais gateway. Nós tomamos Vou mandar a segunda fazer fonte uma de energia dessa também, porque, né? Só resta um sinal de energia. O nosso espírito é indomável. Caçar de Templari. Vamos atacar. E você, por favor, ataca também. Estiremos. Minhas forças e eu vamos abrir um caminho até o cristal. Pensei em lhe estender o convite. O cristal está sem defensores. Podemos destruí-lo assim que você estiver pronto. Ok, tá faltando um. Alinhados. Minha lâmina quer conhecer o inimigo. Vamos lá, vamos fazer mais unidades. Deixa eu ver o que tá faltando. Eu tenho um monte de zelote. Só falta um cristal. Eu tenho um monte de tudo. O portal está ficando estável. Temos que desativar o último cristal e rápido. Híbridos a caminho do nosso Nexus. Guerreiros, interceptem-nos! Retornei para o seu.
este guerreiro. Glória aos Tylan. É o bastante. Por enquanto. Tá. Não sei o que é aqui em cima. Por Artanis. Estou ouvindo. Entaro. Você também. Eles também não atacam a minha base, né? Melhor eu segurar eles aqui. Nós perseveramos. Como sempre, eu sinto. Estamos concentrados uma vez mais. Eu tô com bastante unidade, nem preciso me preocupar tanto. Eu obedeço. Vamos mandar fazer. Nós perseveramos. Vamos mandar fazer mais desse aqui. Porque eu quero mais imortais. É necessário construir mais pilares. É necessário construir mais pilares energéticos. Este guerreiro despertou. Quantos templários supremos eu tenho aqui? 5, vamos fazer mais um desses. Tô querendo achar onde é que tá a última nave pra pegar a Solarita. Artanis, vá desativar aqueles cristais do vazio logo. Minha colmeia está tomando uma surra. Calma, minha filha. Você tá bem ainda? É esse caminho que eu tenho que seguir? Pera aí que eu quero ver se tem alguma coisa pro outro lado. Tem, e aí? Essa foi a última nave, Karax. Entendido. Vou transferir a última fonte de energia. Ok. É necessário construir. Eu tô reajeitando. Este guerreiro despertou. Eu obedeço. Vamos investir logo e terminar esse trem. Se der, né? Tentar o passador. Eu tenho que deixar os fanáticos ou atalaias, né? Não são fanáticos, passarem à frente, senão ferrou. Acabou! Fechei! Vamos acertar nossas diferenças. Daqui em diante, permaneceremos unidos. Nós vamos rechaçar o mar de trevas de Amon. Como nem ele sabe, né? Hoje nós lutamos bem, Kerrigan. Junte-se a nós. Juntos, podemos derrotar Amon e mandá-lo de volta para o vazio. Meu enxame foi destruído aqui, Artanis. Vou precisar de tempo para reorganizar minhas tropas. Não há tempo. Meu povo está sendo consumido. A carne de seus corpos está sendo absorvida por Amon. Não posso esperar. Então faça como eu. Reúna aliados. Domine os inimigos. Faça o que for preciso para garantir a vitória. A sobrevivência não é um espetáculo bonito. Nós somos líderes bem diferentes. Mas eu agradeço mesmo assim. Até logo. Bom, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente se vê na próxima, galera. Falou!